E aí pessoal, tudo bem? Espero que sim. Sejam bem-vindos ao canal Navegador TV. E no vídeo de hoje eu compartilho com vocês Windows 10 Super da atualização do mês de março. Ok, pessoal? Então, sem mais delongas, vamos ao vídeo. Então, pessoal, para não atrapalhar, a gente vai estar removendo aqui a Ibcam e vamos ver aqui o gerenciamento aqui de disco, tá? É de tarefas, no caso, de processos. É uma ISO que não é capada, mas sim completa para você usar, ok? Os recursos funcionando, tá? Sendo que processos aqui foram desativados para ter um melhor desempenho, tá? Caso você use a impressora, se habilita aqui usando esse software, fica mais fácil de você habilitar e desabilitar. E a barra de tarefa para dar esse resultado aqui foi personalizada. 46 a 48 processos, tá, pessoal? E no consumo de memória, 600 é nesse momento 600 mega. E para você obter mais desempenho, temos uma ferramenta aqui legal na área de trabalho, beleza? É o intuito desse vídeo, a gente fazer a review da ISO, né? Da ISO que foi editada aí, né, para ter esse desempenho, foi pelo Gleison Lima, né? E aí está, pessoal, o programa. Você segura Shift e botão esquerdo do mouse. E aí você vai ter aqui o acesso à ferramenta. Ferramenta para você diminuir o consumo de memória. Então a gente vai clicar aqui em limpar memória. E tem aqui também ferramenta de limpar disco. Observa que vai demorar um pouco, mas vai ter aí uma redução de processo. A princípio sobe, que é normal, e aí a gente vai aguardar aí o resultado final desse procedimento. E você observa que caiu bastante para 300 e ficou em 400, né? Então ficou com um consumo igual ao do Windows 7, certo, pessoal? Então a gente vai ver também um espaço em disco com todas essas ferramentas, uma ISO completa aí, beleza? Acredito eu que tem loja, a gente vai conferir para ver se tem loja, mas o espaço em disco a gente vai ver aqui agora. Então, surpreendentemente, consumindo 6 GB, tá? Se você é uma pessoa como eu, usa o SSD, não é necessário você deixar essa caixinha aqui marcada, permitir que os arquivos desta unidade tenha o conteúdo indexado junto com a propriedade de arquivo, do arquivo. Que você desmarca, tá, para obter mais desempenho, tá, e segue aí o procedimento, beleza? E o que acontece, a gente vai também aproveitar a oportunidade, temos essa ferramenta, e mudar aqui, ó, o plano de energia, tá? Você coloca aqui em alto desempenho. Feito isso, pessoal, você vem aqui, né, e desmarca essa caixinha, beleza? E você aplica, tá? Você pode escolher uma dessas opções aqui, tá? Vou escolher essa aqui mesmo. Aí demora um pouquinho, tá, pessoal? E aí a gente vai continuar aqui observando. Aqui vai pedir, você ignora todos. A gente vai ficar observando aqui, a gente vai ver aqui agora se tem a loja aqui em apps, né, em aplicativos. E tem sim. A loja tá aqui. Calculadora, tá? Como eu falei para vocês, é uma ISO completa, não é capada. A gente vai ver agora a versão. A gente vai ver um ver. A versão, pessoal, é a 22H2. A build é 19.045. E a atualização desse mês agora, 41.23. O Windows que eu escolhi é aquele de empresa, Windows 10 IoT Enterprise. Para alguns jogos ele vai rodar normal, tá? Principalmente com o emulador que eu já testei. A Steam também já testei, não tive nenhum problema. Talvez tenha problemas com relação à placa de vídeo, tá? Então muitas das vezes você tem que verificar os requisitos aí dos seus jogos. Muitas das vezes pode pedir um Windows 10 Pro, tá? Então é isso. E aqui, pessoal, como vocês estão observando, tá pedindo para instalar, você instala e aí vai iniciar aí a versão atualizada da loja.
O tamanho da ISO está em 5 GB devido às edições, tá, que vocês acompanharam no início da instalação. Tá? Então, se você pausar o vídeo lá, você vai ver que são edições como Home Pro, as principais, tá, pessoal? Vou deixar aí a tela para vocês olhar, observar quais são as edições, tá? Beleza? Então, pessoal, quando você for extrair a senha Gleison Lima, vai estar lá também especificado Gleison Lima. E aqui, pessoal, a gente vai ver os temas, né? Os temas. E quando você for extrair, você vai ver vai ter lá as ferramentas que você vai precisar aí para usar o Windows, né? Totalmente, né? Eu não posso falar aqui, né? Mas vocês vão ver lá quando vocês forem extrair o Windows, vai estar ISO, vai ter algo mais lá que vai ajudar vocês. Então tá aqui os temas, pessoal, tá? Aqui o claro, tá, o dark, e tem esse aqui. Vou testar, né? E de bônus ainda vem com esse tema aí do esse papel de parede aí da Call of Duty, né? Call of Duty. Muito bacana, beleza? Para vocês que curtem aí. Um negócio relacionado à batalha, né? A guerra. E ao Battle Royale, né? Que fala. Ao Battle Royale. E é isso, família. Esse foi o nosso vídeo. A gente só vai ver aqui agora sobre as datas e cabeças e detalhes, tá? Você vê que ainda tá aqui ainda o procedimento sendo feito daqui do SSD. Estou fazendo porque aqui no caso é SSD. Não faça se você usa um HD comum, tá? Esse procedimento vai deixar o sistema mais veloz ainda, entendeu? Então é isso que falta, uma otimização. Caso sua máquina ela seja boa, muitas das vezes ela não tem um desempenho porque falta otimização, falta aí uma organização no sistema. Muitas das vezes os programas em segundo plano sobrecarregam o sistema. Então programas e aplicativos em segundo plano aqui nesse sistema já foi configurado que não vai rodar em segundo plano, tá? E nem vai estar iniciando com Windows, acredito eu, né? Qualquer coisa, dúvida, você vem aqui em gerenciador de tarefas e aí você vai aqui, ó, em inicializar, eu acredito que é aqui. Aí você vê os programas que está iniciando, tá? Então aqui você pode estar habilitando, tá? E caso aqui foi desabilitado, vai ter duas versões. Vai ter essa versão, é sem Windows Defender, e vai ter uma versão com Windows Defender. Então você escolhe a que for melhor para vocês. Eu acho que sem Windows Defender é melhor, porque o Windows Defender é um tipo de antivírus que consome muito processo, tá? Então, pessoal, a gente vai ver aqui agora a data das atualizações, que é referente ao mês de março, né? Mês de março de 2024, que é a KB50348443. Mais dúvidas? E se você tiver interesse em saber mais sobre essa atualização, é só copiar essa KB aí e pesquisar aí no seu navegador, aí nas redes sociais, aí na Google. É só você fazer um Google, você vai descobrir as especialidade dessa atualização, né? O que veio nessa atualização, as novidades, tá certo? Então, esse foi o nosso vídeo, pessoal. Mas quando terminar aqui, vocês vão ver que vai ter uma velocidade maior aí na sua máquina aí, beleza? Então, agradeço a todos que assistiram. Tamo junto. Grande abraço e valeu.